無理だわね。もうボロボロだよ。目そらすんじゃないよ。この裏にお前に届くまで呪い続けてやる。己このゴミ扱いが。Oi pessoal, aqui é o Ruiz do canal Periquito da Silva. Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês uma tradução do jogo Shinobido Way of the Ninja, que eu fiz fazendo testes, eu mesmo que fiz a tradução, e ajuda bastante. O link está na descrição. Vamos pôr o jogo lá. Essa aqui é a tradução, ó. Eu imprimi. Vocês podem pausar o vídeo se quiser ver melhor. Mas o link do arquivo está na descrição, se vocês quiserem baixar e imprimir para vocês, né? Como no outro vídeo, a música de fundo também fui eu que fiz. A música de fundo que eu vou colocar. Ó, tem até um... Como que se joga o jogo, ó. Algumas dicas. Tem bastante coisa nesse arquivo. O jogo já até começou já. Aqui terminou. É isso aí. Agora eu vou mostrar. Esse jogo é muito da hora. Agora eu vou mostrar como que. Vou mostrar como que a tradução funciona mesmo. Que nem aqui é o menu principal, né? Primeira opção, segunda, terceira. Vamos ver lá para carregar um jogo. Aí você vem aqui no guia. Menu principal para carregar o jogo é memory card, ó. Segunda opção. Então é só vir aqui na segunda opção. Aperta o X ou bola, quer dizer. Aí vai pro memory card. Aí você procura lá no guia a tradução para a tela de memory card. Lá também tem. E explica que aqui nessas opções a primeira é carregar, a segunda é copiar, a terceira é deletar o save que você tem ali. Aqui é carregar, quer ver? Vou mostrar lá. Ó, menu principal, memory card. Carregar, copiar, deletar. Primeira opção é carregar. Vou mostrar aqui que copiaram. Escolhe o memory card. Aí você vem aqui num vazio. Ó, copiar. Vamos na primeira que é carregar. Eu não sei nada de japonês, tá? Eu não fiz curso de japonês, então... Pode ter coisa errada na tradução, mas ela funciona. Ela foi feita a partir de testes, né? Eu fui testando e conforme eu fui testando e jogando o jogo, eu acabei traduzindo ele. Então é isso aí. Espero que vocês gostem, que seja bastante útil para vocês o guia aqui da tradução. E até o próximo vídeo.